Quando falamos de espiritualidade, sobre a questão de Deus, Criador, sob o parâmetro da física quântica, né, do vácuo quântico, da substância amorfa, também conhecida como éter, vira uma confusão, um verdadeiro nó na cabeça. Algumas pessoas vão dizer que Deus não é um ente, um ser, né? Fala Deus a fonte. Só que para quem tem um pouco mais de conhecimento, como eu, você vai saber que existe um ser, um ente, um trono, poder, domínio, exército, né? Como está escrito na Bíblia, Senhor dos Exércitos. Senhor dos Exércitos porque existe esse Deus, um Elohim. Assim como tem outros deuses, outros Elohims, né? Em grande parte, a grande maioria com poder menor. Porque, por exemplo, como na Goécia Salomônica, você subjuga praticamente tudo em nome de Yahvé, com o triângulo lá de Micael. Você consegue ali evocar os 72 daimons da Goécia e até outros. Se você chamar ali, você consegue subjugar, né, com a força e o poder de Odhe Valrê. E aí, como que se explica esse piseiro, essa confusão toda? Eu espero trazer nesse vídeo aqui uma possível solução para essas questões, né? Muitos falam até, inclusive, que é a fonte, né? Então são coisas distintas. O Deus da Bíblia, criador desse universo aqui, Yahvé, Javé, Odhe Valrê, ele é um ente com trono, exército, personalidade, preferências, escolhas, briga, né? Na Bíblia está que tem ciúmes de vós, quer dizer, aquele que serve a ele, adora ele tem ciúme. Muitas vezes não deixa escapar para outro tipo de adoração, muitas vezes era capaz de tirar a vida. Então você vê que é um ser super poderoso, mas que demonstra, pelas escrituras bíblicas, um desequilíbrio. Certo desequilíbrio, né? De ciúme, arrependimento, sentimento, afeição, ama um, abomina outro. E já esse campo de substância amorfa, o que você impregna nela, aquilo se faz, né, como Neville Goddard muito exaustivamente falou. Aí é o éter, que para muitos estudiosos esse seria a divindade última, né? O trem é confuso, porque veja bem, esse vácuo quântico está em tudo, engloba até o mal, os espíritos mal, os demônios, os daimons, os anjos caídos, tudo está dentro desse campo, que é o todo, é chamado de todo. E esse todo responde, independentemente de quem quer que seja. Se uma pessoa boa, religiosa e crente mentalizar muito algo, esse campo responde, né? Tiver fé, acreditar, mentalizar, mesmo que não seja numa entidade, fé que vai realizar, responde. Se um outro Deus, por exemplo, Shiva, Zeus, qualquer outro Deus, também com seu poder mental de criação, cria através desse campo. Então você vê que ele é imparcial, ele é amoral, e ele está acima e além, vamos dizer assim, está além desses seres todos, inclusive do Deus da Bíblia. Só assim para entender esse negócio todo.
né? Que eu cheguei a compreender sobre a mônada, o vácuo quântico, a substância amorfa, né? Que é o mesmo éter, né? Que é o que tudo está ligado, né? Responde, corresponde, não é nem segundo, não. Um pensamento, ele é lido e interpretado no Japão, ou em Marte, ou na Lua, com o mesmo período de tempo. Esse é o vácuo quântico que Hélio Couto tanto fala, né? Por isso que é essa confusão. Então, diante do Deus da Bíblia, Yod-Heh-Vav-Heh, Yahvé, ele exige adoração, louvor, submissão. É diante desse ser bíblico que nós temos que nos considerar um trapo, não somos nada, é um lixo, pecador, só somos alguma coisa com ele. Mas perante o vácuo quântico todo, não. Somos seres criadores, e aí é onde até os humanos se tornam como uma espécie de Elohim, como deuses. Então é muito confuso, que ora Jesus parece que referia ao Deus Javé, Yod-Heh-Vav-Heh da Bíblia. Ora parece que ele se referia a esse campo, quando Jesus mesmo disse, vós sois deuses. No Salmo 82 também, vós sois deuses, né? Então eu espero ter dado uma clareada, ou ter piorado um pouco essa dialética de tese, antítese, e buscando trazer uma síntese nessa complexidade de coisa, né? Obrigado. Comenta aí o que você achou desse vídeo.